Iniciamos a nossa transmissão com mais um vídeo. No vídeo de hoje vamos estar trazendo mais uma notícia do projeto Pai Resgatando Vidas envolvendo a Sabrina. Algo muito triste aconteceu com a Sabrina e vamos estar revelando o que aconteceu no próximo áudio a seguir, onde o presidente do projeto faz uma live explicando o que está acontecendo com a Sabrina. Mas antes, eu gostaria de deixar aquele recadinho especial. Se inscreva nesse canal, ative o sininho para receber as nossas notificações. Vamos ao vídeo de hoje. Vamos ouvir aí o áudio a seguir, onde vamos estar descobrindo o que afinal está acontecendo com a Sabrina. Caiu, pai? Será? Não caiu, mas obrigado você que está compartilhando. Ela falou que ganhou um apartamento da madrinha. Gente, isso aí, meu Deus, Deus queira que dê tudo certo. Porque ela precisa disso, gente. Dá uma olhada nesse áudio, gente. Preste bem atenção nesse áudio aqui que eu vou estar mostrando aqui. Escute isso aqui, ó. Vocês vão querer chorar. Preste atenção nisso aqui, ó. Ela vai estar perdendo meu tempo, mas ele tá falando nada pros outros. Eu não tô bem não, tô aqui na minha cama deitada, com dor de cabeça, com assim de vômito, eu queria vomitar ainda agora. Entendeu? Eu não tô bem, eu tô com o coração apertado, entendeu? Gente, vocês sabem o que está acontecendo com a Sabrina nesse exato momento? Quando eu falo para vocês que o reduto é uma desgraça, né? Nesse exato momento, a Sabrina está passando por essa turbulência aí, por conta do irmão dela que está usando droga dentro da casa dela. Ela sentindo o cheiro, tendo ânsia de vômito, mas, gente, é um adicto ficar sentindo o cheiro da droga. Vocês pensem na maior dor do mundo que vocês possam imaginar. Imagine uma dor bem grande aí. É a dor de um adicto ver uma pessoa usando a substância química na frente dela. Vai, bate abstinência, a cabeça fica doida, a pessoa endoida, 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 endoida mesmo. E nesse exato momento, gente, a tristeza tá aqui, ó, estampada. Olha o que a madrinha dela fala aqui. Peço até a madrinha, desculpa, tá? Sabrina aí, ó. Chorando, o irmão usando droga dentro de casa. Sabrina tá passando um apuro triste. Chorando, chamando por Deus. Que não quer usar droga, que não quer cair. E o irmão não obedece. Tá mal tribuzando desgraçada dentro de casa lá. E aí, tu já pensou, gente? Sabrina tá lutando com todas as forças dentro de casa. E o irmão vem soltar droga dentro da casa, cara. Mãe, chame a polícia, mãe. Mãe, chame a polícia. Leva esse camarada preso, mãe. Tem criança dentro dessa casa. Cadê o respeito por essas crianças? Meu Deus do céu. A gente trabalha por 3 meses, gente, para dar um conforto, uma vida melhor para essas pessoas, para quando sair, manter aquilo ali. Aí o irmão vai lá, né, te limpou. O sangue dela tá limpo. 3 meses, são 90 dias longe das drogas. O irmão faz isso, cara. Eu vou estar ligando aqui para Sabrina agora. É luta, cara. É muita luta um negócio desse. Então, uma hora, gente, não, ela não aguenta, cara. Não aguenta mesmo. Mas ela tá sendo forte. Vamos dar esforço agora, né? Vamos dar esforço aqui para ela. Conto com o apoio de vocês. Você que tem o telefone dela, dá esforço. Bom dia, dona Dolancha. Bom dia. Olha como ela acordou bom hoje. Dia, meu amor. Bom dia, com alegria. Pai, uma dessas aí é a Raquel, a outra é a Joyce. Ela mandou aqui alguma coisa. Acho que a galinha. A Raquel, a Joyce. A galinha que ela tá mandando. Ela é demais, viu, Sabrina?
E o que que ela mandou lá? O Mandela que eu fui ver a galinha, que ela tá com um monte de galinha aqui. Vamos lá, vamos falar aqui, tentar conseguir falar com a linda de bonita agora aqui ao vivo. Tomara que esteja forte, viu? Ô, minha princesa linda, te amo, meu amor. Como é que você tá, minha princesa? Meu amor. Minha filha. Pô, minha filha. Papai, se o papai pudesse. O papai não pode acolher mais ninguém. Eu tô proibido, tá bom? Mas eu queria que eu sei que é difícil. Eu sei que é difícil. Tá sentindo o cheiro dessa porcaria, né, meu amor? É difícil, né? Mas você já mostrou pra gente que não quer mais aquela vida. 90 dias limpa. Hoje você voltou pro seu convívio familiar. Hoje você tá cuidando da sua família. Cadê teus filhos? Estão tudo aí, né? Hoje, olha aí, ó. Hoje ela tá cuidando dos filhos dela, gente. Isso aqui é tudo fruto, graças a Deus. É o nosso trabalho. Minha filha, tem 1 milhão de pessoas torcendo por você aqui. Tá todo mundo preocupado com você. Mas tá todo mundo orando, tá? Minha filha, é por causa. Eu sei o que é isso aí. Eu sei o que é, né? Inclusive, eu falo. Mas chegou a dar dor de barriga em você, filha? Dá dor de barriga ou não? Isso é um bom sinal, né? Sinal que o seu organismo não tá pedindo mais, né? Ô, minha filha, poxa, minha filha, dá esforço. E contigo, meu amor, como é que tá sendo aí? Pegar essa fumaça na cara. Ei, pai, eu fui aí hoje pra tentar falar com o senhor. Aí o senhor não tava aí na Casa Rosa, não sei, o senhor não tava lá na Casa Rosa. Mas eu fui lá hoje pra me mostrar com o senhor, né? Fazer uma live com o pessoal ver que eu tô bem, entendeu? Só que o senhor não tava aí. Aí eu fiquei um pouco aí, eu peguei e vim embora, entendeu, pai? Meu amor, mas eu tô. O papai tá mostrando você todo dia. As fotos que tu me mostra, eu tô mostrando, entendeu? Tá todo mundo aqui na torcida por você. Tu já venceu. Fala pra nós aqui, diga, eu já venci. Eu já venci, eu não quero mais, entendeu? Eu sei que aqui fora não é fácil, é difícil. Mas eu vou conseguir, eu tô conseguindo. Amanhã eu vou fazer uma semana, graças a Deus, 7 dias limpo, entendeu, pai? Aí como diz o ditado, quem consegue 3 meses, consegue 1 ano, consegue 2 anos, entendeu, pai? Não. E é isso que eu quero mostrar pra todo mundo, pra aquelas pessoas que diziam, ah, a Sabrina não vai vencer, a Sabrina é isso, aquilo, outro. Hoje eu tô dando a volta por cima, eu tô mostrando o que eu quero pra minha vida, eu quero o melhor pra minha vida, entendeu, pai? Minha filha, você não é mais uma pessoa vulnerável, então se você precisar de mim hoje, você pode contar comigo qualquer hora. Pai, tô precisando de ti, eu na hora tô aqui pra te socorrer. Mas me falaram que você está se mudando para uma casa, é verdade? Ou é mentira? Segunda-feira. Ó, então, minha filha. O que é um peido para quem está todo cagado? Segura até segunda-feira.